Beleza, pessoal, vamos continuar então aqui, mostrando aqui algumas videoaulas a mais. Vamos abrir aqui. É muito e-mail para mim responder, gente. Meu Deus do céu. Então aqui, como vocês sabem, eu coloquei aqui as opções de quero participar dos vídeos, uma promoção que estou colocando. E aos poucos eu vou colocando as pessoas então que querem participar dos videoaulas. Então, eu vou mostrar aqui, deixa eu ver quem que é esse. Esse aqui é o Gabriel. Tá? Então aqui ele tá dizendo: tem 18 anos, Gabriel. Estuda terceiro semestre de Sistemas de Informação, na Faculdade Bardal de Florianópolis. Assistiu o curso de C, é muito fã, tá? E pretende adquirir os cursos de Java. As aulas são ótimas, didática incrível, notável conhecimento do assunto apresentado e projetos de que realmente valem a pena serem desenvolvidos com acesso ao banco de dados certo. Aí vai uma foto, ficaria muito feliz em aparecer uma das videoaulas. Tá aqui então o Gabriel, certo? Aparecendo então em uma videoaula. Mas, ô, Gabriel, velho, hein? Beleza, de Florianópolis. Muito bem, seu Gabriel, obrigado pela participação aí. Fico contente que você tenha gostado aí dos meus cursos, valeu? Beleza, então agora eu vou dar continuidade ao que interessa, né? Que é o nosso curso aqui de Android. Bom, vamos lá. Nós vimos aqui então, por último, o checkbox. Vou mostrar aqui o rádio button agora. Vamos abrir aqui. Vou abrir aqui o seguinte. Eu até vou copiar isso aqui em cima. Tá, vou copiar esse cara aqui. Deixa eu dar um Ctrl C nele. Vou botar aqui depois dos checkbox, tá ok? Eles aqui assim. Ctrl V. Bom, eu vou ter que criar, pessoal, aqui, primeiramente, um grupo. Da mesma forma que já mostrei em outras linguagens, ó, Radio Group, para que eu possa estar. Deixa eu ver aqui, Reza, aqui eu pego o mesmo conteúdo. Para que eu possa estar agrupando e fazendo com que a pessoa tenha a possibilidade de selecionar apenas um dos elementos, tá ok? Botei aqui fill parent, beleza. E aqui dentro dele, pessoal, eu vou estar adicionando as opções, tá ok? Deixa eu vir aqui. Então, aqui dentro dele eu vou estar adicionando essas minhas opções. Eu só vou fechar ele aqui antes que eu esqueça. Aí, isso, fechei eles aqui. Ok. E aqui dentro, pessoal, vejam só, dentro dele eu vou estar adicionando então os meus elementos. Vamos botar aqui o checkbox. Ctrl C. Tá? Que vai pertencer, pessoal. Isso aqui vai pertencer então ao meu rádio group. Aliás, não é checkbox, né? Agora é o rádio button. Rádio button, beleza? Ok. Vou botar aqui, ó, sexo. O meu grupo é sexo, então aqui vai ser masculino. Vou botar aqui, ó, masculino. Sabe que agora me deu um branco se é masculino ou é masculino. Meu Deus do céu, me perdoem, gente. Horário não ajuda em nada, né? Tá, e aqui mais um rádio button. Feminino. Ok. Beleza pura. Então veja que eu tenho aqui o meu rádio group, certo? E o rádio button. Vamos rodar aqui. Sabe que eu não me lembro de ter dado um erro até agora nas nossas aplicações. Isso está me preocupando, cara. Porque o erro é extremamente importante, né? Eu acho assim o erro extremamente necessário para o aprendizado. Se bem que aqui vocês já é um nível mais avançado, né? Ahá! Olha aqui, ó, pessoal. Veja que eu só posso selecionar um ou outro. Certo? Aqui, ó. Masculino ou feminino, olha só que legal. Aqui eu posso estar escolhendo os dois, né? Claro que aqui o bom seria termos uma informação aqui em cima dizendo um text no caso, né?
Vamos botar aqui um. Até eu nem vou fazer aqui agora, porque isso é uma coisa tão simplesinha. E quando a gente implementar isso aqui de verdade, de repente numa aplicação, a gente pode estar usando ele, tá ok? Pessoal, aqui é só um básico, só para vocês verem então os widgets que você pode estar utilizando. Aqui tu ainda pode inserir, por exemplo, um botão com uma imagem, tá certo? Ou uma imagem em si que tu quiser colocar aí dentro, você também pode estar fazendo, tá ok? Então, beleza, pessoal, obrigado. Na próxima videoaula a gente vai continuar. Um abraço e tchau!